I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought. Oi, família! Como é que vocês estão? Espero que estejam bem. Hoje nós vamos passear na casa da Bisa. Nós vamos lá passar a tarde com a Bisa, tomar um cafezinho com ela. Camaleão. Olha, meu camaleão. Olha. A linguinha. Olha, obrigada, Senhor, por mais um dia. Obrigada por mais esse vídeo. Obrigada pela vida de cada inscrita, Senhor. Que o Senhor abençoe a casa, a família, o trabalho de cada uma. Em nome de Jesus. Amém. Nós já chegamos lá na casa da Bisa. Eu não gravei nada aqui pro canal, porque fazia tempo que eu não ia na casa dela, né? Sempre ela vinha aqui na minha sogra. Então eu resolvi tirar esse tempo para aproveitar com ela, para curtir, para conversar, né? Quem acompanha no Insta viu os stories. Ó. Stories eu botei alguma coisinha lá. Coisinha, não, botei bastante. E agora, ali o Rari tá preparando o miojo dele. Tem muita água aqui, filhote. Dá pra tirar um pouquinho. Pra mim era, acho que era. E dá pra tirar. Ou deixa, fazer uma mentira antes de botar o tempero. Mas é bem pouquinho, tem que tirar, tá? E aí, vou mostrar pra vocês agora as plantinhas. Não vou conseguir plantar hoje, já é noite. Pronto. Isso aí, meu amor. E não consegui contar hoje que já é noite, né? Eu ainda tenho que assistir aula de quarta que eu não fui. Tô com a pia cheia de louça que eu não tinha sabão antes de sair de casa. Esqueci de pegar no mercado quando nós fomos. Então eu vou mostrar agora as plantinhas. Eu trouxe até plantinha dessa vez, né? Não foi só temperinho. Deixa eu mostrar aqui. Eu Harry aqui preparando a comidinha dele. Técnicas de acender um fósforo. Harry vai gravar um tutorial no YouTube. Bota aqui na pia, no geladinho, já apaga. Peguei um potinho aqui. E eu vou colocar as plantinhas dentro dele pra ficar com a raizinha na água. Aí eu vou mostrar pra vocês. Eu peguei lá. Legal que ele brilha pra mim. É, filho. Uhum. Ai, meu Deus. Legal não é que é o fogo em si. É o brilho. Legal que brilha. Ó, peguei um mudinha de uma samambaia. Só essa aqui vai ocupar todo o vidro que eu peguei. Eu vou botar só ela aqui, ó. Peguei de uma samambaia. Vou ter que dar um vasinho pra ela bem bonitinho. Eu vou botar ela ali onde fica o molden. Acho que ela vai se dar super bem. Onde é que fica o molden? Eu vou agora pegar e botar a aguinha aqui. Mas esse daí não. Esse aqui é uma plantinha chamada infalivina. O que é infalivina? É uma plantinha pra estômago. É bem gostosinha. Mas isso aqui não parece, mas bem que a Bisa disse que não era. Não, é assim. Infalivina. Nem tem cheiro direito. Isso aqui é uma folhagem, é uma plantinha também decorativa. Cheiro. Não tem cheiro. Não, tem uma que tem um cheiro bem forte. Eu tô sentindo um cheiro, eu não sei de qual delas é. Não é dessa aqui também. Ó. Ah, deve ser. Ah, é o alecrim. Uhum. Aqui, ó, alecrim. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo em assim. Não sei o quê. Ai, gente, eu peguei cebolinha também. Um monte de muda de cebolinha. Ixi, que não vai caber aqui também, ó. Vou botar a aguinha nessas aqui e vou vir um outro vidro pra cebolinha. Agora aqui eu vou botar a cebolinha. Ah, a cebolinha mergulhou ali. Ah, e tem essa outra plantinha aqui. Nem sei se eu vou dar junto com a cebolinha. A cebola é tão forte, pode botar ela. Vou botar lá onde tem o alecrim. Olha só. O sonho sempre da Bisa, quando eu ia lá, ela queria me dar mudinha. Mas eu não me interessava muito em plantar. Hoje que eu cheguei lá pedindo mudas que eu queria plantar, ela ficou muito feliz. Não raspa aí, filho. Nossa, tô tirando os bolhões lá embaixo. É, não, não pode. Tu vai raspar aí coisa na panela.
Então tá aqui. Agora amanhã, quando eu chegar, eu vou plantar. Nós vamos plantar juntas, né? Harry também. Não precisa ser tão rápido assim pra virar, de dar mais um tempinho pra ele amolecer. Agora sim, já. Não, começou a soltar, filho. Só quando começar a soltar, aí tu vira. Não tá quente isso aí, filho. Só soprar uma vez e já tá bom. É? Tá aprovado teu miojo? Aprovado. Não põe tanto assim na boca. Jantando agora. Ah, tinha que ter um aipinzinho pra combinar com essa carne, né? E mais tarde a Aí, gente deixa eu vai fazer mostrar. chocolate quente, né, Ah, mamãe? é, o Harry quer chocolate quente. Eu e o Harry vamos fazer com vocês. Vocês lembram da térmica que eu tava comentando ontem, né? Que eu tô sem bule. E sem térmica. Hoje eu ganhei a térmica. Mamãe, posso mostrar a minha térmica? Depois, tá? Tu já mostrou no outro vídeo. Ah, mas deixa eu mostrar de novo. Mostra, pega aí. Aí, o Harry foi abrir o armário e o Fernando tinha comprado. Nós estávamos lá na Biza, né? E o Harry, de onde surgiu essa térmica? Ela é rosa, ela é um rosê. Um rosa antigo, um rosê. Mas na câmera já tá parecendo. Tem um marronzinho, mas não é. Aí o Fernando comprou o chocolate pra nós. Ai, meu braço! Comprou o chocolate pra nós fazermos o Tá aqui, chocolate mamãe. quente. E essa aqui é a térmica do Harry, porque ele gosta de tomar chimarrão. Abre aí, mãe, pra mostrar como é que tá dentro. Por dentro toda a térmica é igual, filho, não precisa. Então, bora lá, vou jantar antes que esfrie minha comidinha. Ai, filho, tá bom. Ah, fica a mãozinha, parece que tá saindo a câmera. Isso, deu. Todo mundo viu tua câmera por dentro, meu amor. Ela tô eu aqui, de cabelinho bem preso. Porque agora eu vou fazer chocolate quente. Eu separei aqui todos os ingredientes. Vou fazer junto com vocês, vou mostrar como eu faço. E vamos lá, o Harry vai me ajudar aqui. Então vamos lá, começando aqui. Nós precisamos de chocolate em barra. Pega o pote do açúcar ali embaixo, filhote. Nós compramos chocolate ao leite, mas o ideal é o meio amargo. É que o Harry gosta com chocolate ao leite. É, Essa mas receita. pra que esses aqui? A gente Eu tô não usa. cortando aqui. O que, filho? O chocolate ao leite não é só derreter ele e Ó, botar no isso. leite. Agora coloca aqui o Então. leite. Coloca o leite, deixa um pouquinho na leiteira pra mamãe. Pra mamãe desmanchar a maisena. Assim? Não, não. Um pouquinho fica na caixa. Aqui vai bastante. Vai ajudando a mãezinha. Só pega direitinho a caixa, senão vai acabar virando leite pra tudo que é lado. E eu sempre com esse problema pra cortar chocolate. Sofro pra Pessoal, cortar. mãe, vira um pouquinho pra cá. Eu? Que é o telefone? Aqui, ó, estratégia. Harry, não, filho, não. Não desvira isso aí, se der acidente. Pessoal, não façam. Faça assim. Não, ainda bem que sou dona de casa. Imagina que não tá. Tá, acho que agora já deu. Vem aqui. Deixa eu botar mais um pouco. Deu. Agora tu põe ali no fogo. Acende o fogo, esse aqui. E coloca ali pra esquentando. Tá bom. Depois que colocar aí, eu tenho mais missão pra ti. Meu Deus do céu, criança não descansa. A criança não descansa? É. O Rari é a técnica dele de acender o fogo. Queimou o dedo, filho. Quase. Quase, mas não acendeu. A gente não vai acender, porque tu só Mãe, põe. desliga. Daquele que rabar. Não, vamos olhar o isqueiro, filho. Vai estragar. Mãe, desliga. Coloca a carteira ali. Calma, eu tenho que jogar no lixo. Eu quase queimei meu dedo, pessoal. Não tentem em fazer com isqueiro e com coisa. Pedem por seus pais.
Mas pra cá as crianças assistem, assistem. Ah, é, podem assistir com os pais, tá certo. Posso pegar esse pedaço aqui? Pode. Agora... Faça o mesmo! Agora pego o leite condensado e guardo esse chocolate na geladeira. Olha o chocolate. Uhum. Agora quando o leitinho estiver morninho, nós já colocamos esse chocolate ali. E colocamos o leite condensado. Pega uma caneca ali pra mamãe, por favor. Eu vou colocar 3 colheres de sopa de maizena. E caso vá ficando muito grosso, eu vou colocando mais leite. Falando nisso, o filho pega mais um leite aí embaixo. Só não abre, se nós precisarmos. Não nós vamos tem. Abrir. Tem sim, te abaixa. Solta a porta e te abaixa. Ó, nós colocamos aqui. Tá no outro mundo, mas ainda tem mesmo. Ó, mexe bem, põe bastante leite, só pra desmanchar, senão precisa ser cremoso, nada, não tem uma regra, ó. Eu botei bastante leitinho. Até vamos abrir esse aí, pra botar mais, que ficou pouco leite lá. Aí eu vou botar um pouquinho mais de maisena, como eu vou aumentar o leite lá. Eu calculei assim, olhando, uma caixa, uma colher. Não conseguiu? Vou conseguir, mamãe. Eu daqui acho. A pouco arranca essa coisa redonda, mas não arranca tudo ali. Ó, fecha. Não guarda, então só fecha. Deixa aí, se não precisarmos, ó. Aí eu desmanchei bem a maisena. E vou aguardar, quando o leite estiver quentinho... Eu coloco o açúcar, vai ser 2 colheres de sopa de açúcar, vai o chocolate, se for meio amargo, dá pra botar um pouquinho mais. Não, amor, não. Ó, ali tem uma bola ainda. Um pouquinho mais? Não, o leite aqui tá bom. Agora, só se nós precisarmos, lá pode guardar a maisena pra mamãe. O que é a maisena? Essa aqui, ó, guarda lá. Maisena é amido de milho, né? Não sei se ela é uma marca que tem em todo o Brasil. É amido de milho. Agora é minha vez de ganhar um chocolate. Receitas no verso. 2 colheres de sopa de açúcar. Isso aqui, filho, isso não é panela. Aí nós vamos mexer, né? Misturar. Aí logo em seguida já jogamos. Esqueça aqui um pouquinho, filho. Pode ficar um pouquinho de longe. Jogamos o chocolate todinho de uma vez. E vamos mexendo. Mas eu vou mexendo, ó. Até que ele derreta. Tá pegando aqui em cima, filho? Agora tu pode parar um pouquinho até eu botar o leite condensado de chão. Agora aqui a gente coloca umas 5 colheres de Nescau. Bem cheia. Eu nem contei. Vou botar mais uma por segurança e vou ver a cor. Fui falando e não... Agora, aqui nesse momento, eu vou despejar a maisena. Aos pouquinhos, né? Pra mim, minha mãe já tá ficando louca. Ela tá fazendo uma vitamina. Esqueceu que é um chocolate quente. É o chocolate quente especial da mamãe. Ó. Mãe, sabe que tá meio que branqueando tudo de novo, né? Depois a gente coloca mais, se precisar. E agora vou mexendo até ele começar a endurecer. Aí eu vou colocar o leite condensado. Já posso botar agora. Não tem muito problema. Não vai muito leite condensado, porque já tá bem docinho, né? O ideal é usar cacau aqui. Ó. E o que mais? Como assim, o que mais? Ah, voz das pessoas, tá, ó. Aí já, tá. Aí já botei aqui e agora vou mexer até engrossar.
Olha só. Ele fica assim, cremosinho. E agora? Vocês aqui dá pra ver direitinho. Ó, ele fica bem cremosinho. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Abre pra mamãe e filho. Uhum. Esse aqui é pra facilitar a minha vida e a de vocês, ó. Não, vocês não vão ficar sacudindo. Eu espero, né, que seja bom. Aqui, meu amor, aqui mesmo. Ah, é aqui. Não, não, filhinho. Aqui, ali. Tem pizza? Deixa eu ver, chama. Ah, aqui. Pode rasgar também, que não vai... De rasgar? Ah, não, não. A caixinha eu vou usar pra carregar na bolsa. Ele protegido. Quer segurar o celular e a mamãe abre? Não. Deixa eu abrir. Isso. Gente, calma aí. Tem que ser com cuidado, filho. Uhum. Tá, é assim. Também tem como girar, né? Um pouquinho. Uhum. Isso aqui parece mexível, ó. Aqui, ó, minha mãe tá mexendo ali. É, eu já abri umas partes aqui. Tem que ver como é que abre as perninhas dele. Ele abre as perninhas, ele fica em pezinho. Deixa eu tentar, mãe. Ele é bem delicadinho, filho. Estamos aqui agora desmistificando o tripé. Eu sei que estica essa parte aqui também, ó. Estica 75 centímetros. Não, não, não é assim. Nós vamos descobrir aqui, vamos posicionar ele pra gravar. E já vamos mostrar o resto das comprinhas que chegaram da Shein. Então, esse aqui, ó. É o tripé. Olha que bonitinho, que delicadeza. Depois eu vou querer um verde. Não tem verde, filha. A mamãe procurou pra ti. Aí depois eu vou ter que comprar um dos grandes mesmo, né? Mas por enquanto é esse aqui, pessoal. Mas, mãe, dá pra esticar mais ele. Eu sei, filha, mas é daqueles de chão que a mãe falou. Então, a gente jogou no negócio. Então, a gente mostrou pra vocês, vocês já viram, né? O negócio do tripé, vocês não estão sacudindo. Aí aqui tem... essas comprinhas também aqui pra casa, que eu vou mostrar pra vocês. Comprei um jogo de espátulas. Também deixei. Tem essas três espátulas aqui. Rosa. O que mais tem aqui dentro? Ah, tem um. Aqui eu comprei um controle de Bluetooth do celular, porque eu me atrapalho pra fazer a selfie e tudo. E eu achei que esse tripé não tivesse, mas ele tinha um. Então agora eu tenho dois. Potinho cor de rosa. E comprei verde também, porque o Harry pediu pra ter verde também nas coisas da casa, na cozinha. Então eu vou fazer guaranapinhos verde, tapetinho e potinhos também. Deixa eu ver o que mais que veio aqui. Chegou ontem, mas eu nem consigo ter que abrir com você. O que é isso aqui? Ah, sim. As coisinhas a gente chegou. Esse aqui e o joguinho de espátulas, eles chegaram na quarta-feira. Mas no fim eu deixei pra mostrar pra vocês. Aqui os... esse aqui eu acho que eu sei que é. Eu tô ansiosa pra abrir ele primeiro. Deixa eu pegar uma faca. Eu acho que é o meu bule novo. Esse aqui eu acho que é o meu bule. Vamos ver. É ele. Olha só, tem uma cartinha, que bonitinha. Em japonês? Não, não tá em japonês.
Essa aqui é entrega nacional. Obrigada pela compra. Seu pedido foi embalado e enviado com muito amor e carinho. É um prazer ter você como cliente. A Casa do Alumínio. Ó, esse aqui é da Casa do Alumínio. Vamos ver se eu vou provar o bule da Casa do Alumínio. Com plástico bolha. Esse aqui é muito gostoso pra ficar apertando. O Rari é que ama. Acho que ele vai querer esse aqui. Olha só, vem bem enroladinho para não amassar. Realmente dá para ver que foi bem embalado com muito amor. Muito amor, com muito cuidado. Ah, veio um passador de café junto. Eu uso bem pouco, né? Usar em alguns momentos só pra fazer charme, porque eu gosto do saquinho de. Gosto do saquinho. Por que eu tô de óculos ainda? Eu gosto dos saquinhos de pano, né? Gente, olha que coisa linda! Ah, tem as instruções dele aqui, que eu vou deixar dentro. Ó, coisinha pra passar o café. Aí fica bem prático até, né? Passar o cafezinho aqui. Já passa na quantia certa. Vocês viram a térmica, né? Que eu ganhei. Agora o brisinho. Ele é um rosinha puxando pra lilás. Não chega a ser bem rosa, né? Mas é muito lindo. Olha só. Eu super amei. Eu tô apaixonada pelo meu budo. Amor, olha só. Do tamanho, Do meu tamanho, é. Do meu tamanho. Olha, filho. Aí tá aqui o budo. Pra vir ajudar a mamãe? E daí tu vai? Ai, eu acho que eu não gostei da cor do esporte, que era o rosa, bem bonito. Se meu pai estivesse vivo agora, meu paizinho, ele dizia que esse tipo de coisa era cor de burro, ele pode. Não é a cor. As tampas também, a cor não é igual que tava no site, a tampa no site era transparente. É rosa, até gostei assim, mas não foi esse tom que eu comprei. Tá aqui bastante potinho, o preço estava super bom. Não tinha nem isso escrito lá. Tem alguma coisa aqui de ganhar desconto? Tô sem óculos. Até pra mim aí. Eu gosto de várias combinações com rosa, mas não gosto de cinza. Gosto de verde, de marrom. Segui a loja no Shopee. Eu nem comprei na Shopee. Então, depois que eu achei, abandonei a Shopee, né? Agora esses aqui, eu não fiquei muito satisfeita com essa compra aqui. Ele era um rosa pink. Tava escrito, olha a diferença. Rosa pink. Depois eu vou tirar a foto e vou mostrar a comparação para vocês fazendo um shorts. Isso aqui é para aposentar. Os nossos coadores, né? Estão tudo. Ah, não veio grandão, mas aqui ficou bem, porque é as telinhas de metal, amor. Estão tudo quebrado. Depois eles já vão tudo fora. E por último, algo muito esperado aqui em casa. Aqui tem duas coisas muito esperadas que nós estamos sem há muito tempo. Uma lixeira para o nosso banheiro. Rosa, essa vem na cor exata que tava na fotinho. E uma jarra. Ah, essa jarra aqui era rosa. E essa da lixeira, mas a lixeira eu amei. Tô apaixonada por essas compras, gente, é só isso. Aí já vou trocar ali a lixeira. E hoje vamos passar café nesse bule. Tem que tomar todo o café que tá ali passando, tem que passar o novo. Essas são as comprinhas que eu fiz na Shein, né? Agora pronta para fazer mais comprinhas.
Mas marcar essas lojas assim que me enganaram, essa aqui eu não vou comprar mais. Essa aqui ainda vai, porque a lixeira tá bem bonitinha. Só vou reclamar de botar, né, pra eles observando que eu não curti, que trocaram sem me avisar. Era rosinha. Não, é só pra eles saberem, né, que mandaram errado. Mas vou ficar com a jarrinha bem boa, com os suquinhos que o Fernando faz pra nós. Tem que estar colocando as leiteiras em uma garrafa. Aqui são os potinhos, agora eu vou organizar tudo. Tá testando aqui agora. Coisinha pra gravar, gente, tá muito bom. Agora meu rosto não fica, olha só. Olha só, agora meu rosto não fica em cima, assim, do celular. Gente, isso que eu não tô com ele esticado, né? Tá só um pouquinho dele. Eu super amei. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui a comidinha que eu fiz rapidamente, eu e Fernando. Que eu fiz um guisadinho, ó. Fiz guisadinho que eu congelo. Eu tinha, cozinhei brócolis e congelei ele, né? Piquei bem, congelei. Vocês lembram aquele dia dos pastéis, né? Os pastéis integrais de forno. E aí congelei. Uma hora dessas de emergência, né? Então, descongelei guisadinho, fritei ele, fiz o molho. Coloquei o brócolis que eu já tinha. E agora, vou botar essa colher aqui mesmo. Pois não serviu, tiro para ficar manchado. E aqui o arrozinho que o Fernando fez, uma delícia. Hoje temos culto, né? Vamos sair daqui a pouco pro culto, mas não vou gravar nada lá pra vocês. Gravei semana passada. Na igreja eu gosto de ir pra prestar atenção, né? Hoje também tô de escala. E tá aqui, ó. Delícia, guisadinho com brócolis e salada de maionese, a minha sogra fez. Eu amo maionese, amo salada de maionese. Então, almoço simples, mas delicioso e saudável. Agora na próxima copinha vai ter com certeza a lixeira aqui da pia. Vou lavar a loucinha daqui do almoço. Depois vou desocupar essas panelas tudinho. O fogão já tá limpinho. Agora vai terminar a pia, mas eu só vou secar a pia aqui e limpar, e a panela vai ficar pra de noite, que já tá na hora de sair. E agora a mesinha também tá organizada, tripézinho a postos. Eu ajustei aí. E agora bora terminar de me arrumar pra ir pro culto. Tem que acordar o Fernando também, que ainda tá descansando. E hoje vocês estão aqui conhecendo a praça do cachorro quente. Durante o dia antes do culto, nós paramos aqui pra comer um lanchinho. Essa praça aqui é muito linda. Bem no meio, assim, da cidade. É bem cheio de árvores. Estamos aqui agora. Esse é o meu? Estamos indo pra igreja aí. Ah, tá molhado, né? Eu vi. Então, eu tô falando pra vocês, é um lugar muito lindo. Cheio de árvores. Ó, tá por vir o das caturritas gritando. Nós estamos no centrão aqui. Do outro lado tem outra praça também, cheia de árvores. Vou virar aqui pra vocês poderem ver lá. Dá pra ver um pouquinho. Outro dia eu vou naquela lá, vem com farinha. Isso aqui é muito lindo. Eu vou comer, porque nós estamos meio atrasadinhos. Nós dois estamos de escala no culto. Meu de calabresa. Mostra o teu, amor, que é mais bonito. Mostra aqui, não tô conseguindo ver. É muito bom. Bem, mosca novo. É novidade. Eu nunca tinha comido ele de. Ai, tem uma abelha! Socorro! Eu não sou doce, sou amarga!
Guarda o telefone antes que eu seja mordida. Morreu de susto. Quem morreu de susto? Eu? A abelha. Vou te dar a abelha. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back. Eu gosto de apertar aqui, né? Eu acabei de chegar em casa agora do culto. Encontramos um gurizinho que deveria estar dormindo acordado. Mas se deu bem, né? Nós chegamos com açaí, né, filho? E ainda acabou ganhando um açaí, mas ele vai dormir porque não pode faltar aula. O Fernando tá ali. Eu queria faltar. Esquentando a nossa jantinha. A tua não, esquenta a minha também, por favor. Enquanto eu finalizo aqui o vídeo, já vou editar. Pra amanhã meio-dia colocar ele. A gente ficou bem legal, agora ficou bem mais fácil, não fiquei com carão em cima, assim, amei. Estou muito feliz com a minha aquisição. Lá estão as comprinhas ainda, eu acabei não guardando, ó. Só abri mesmo para gravar aqui para botar no vídeo. E ainda não guardei. Ah, peguei alguns para usar já, né? Que eu usei ali. Não, foi um só. Aí o bule que tá lá no fogão, que eu vou ter que passar café depois. Aí o príncipe na frente não tá aparecendo. Lá, ó, deu para ver. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa o like aí, compartilhe, se inscreva, ative o sininho, deixe nos comentários alguma coisinha para nós. Jesus ama cada uma e uma semana abençoada. Tchau! Chocolate branco!